Eu não é que o trabalho dignifique, é assim que nos explica o rifão que nunca falha. Eu não é disto toda a verdade, é que só por dignidade no mundo ninguém trabalha. Digam lá se é assim ou não é. Ai, não, não é, ai, não, não é. Digam lá se é assim ou não é. Ai, não, não é, pois é. Rapiar.